Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Adel. Eu venho trazendo mais uma resenha aqui pro canal para vocês, dessa vez da linha Todo Dia, do lançamento que teve aí da Natura de ameixa e flor de cerejeira, que é essa belezinha aqui, que muita gente está curiosa aí para saber do cheiro dessa colônia, tá? Quando eu procurei no YouTube, eu queria entender o cheiro, eu não achei sobre o aroma da colônia. Então, eu vou fazer aqui para vocês tentarem entender um pouquinho como é o cheiro, se vale a pena ou não investir nesse body splash aí para quem gosta de ficar perfumada aí depois do banho. Gente, logo quando eu espirrei esse perfume, essa colônia, né? Que não deixa de ser um perfume, gente. Eu achei ele muito parecido. Gente, ele é muito igual ao Humor Próprio, o rosa. Eu digo que ele é o body splash do humor próprio. Ele é idêntico, com certeza, pelas notas de cereja aí que tem no humor próprio, né? O humor próprio também é considerado um cereja sensual aí. E esse splash é a mesma coisa, é flor de cerejeira aí, sensual, floral, né? Ele é extremamente adocicado. Eu achei ele bem doce na minha pele. Logo na saída, quando eu espirro, eu sinto, evidentemente, me lembra logo o humor próprio. Tá, da Natura. Eu não tenho o costume de usar esse perfume, né? Eu gosto, o cheiro é agradável, mas eu não tenho ele na. Assim, como meus favoritos, né? Quase não uso. Então, assim, quem gosta do humor próprio, você vai gostar com certeza. Se você procura uma colonina com cheiro do humor próprio, você pode apostar nesse daqui que é igualzinho. Você não vai ver muita diferença, não. Quando ele se assenta na pele, eu sinto uma cremosidade nele, tá? Que é o que deixa ele assim mais sensual. Ele é um cheiro bem fechado, tá? Não é tão aberto quanto os outros. Ele é refrescante, sim, mas eu achei ele mais fechado do que os outros da linha. Eu tenho um xodozinho que é o de frutas vermelhas, que eu gosto bastante. E eu tenho usado também o de framboesa com pimenta rosa, que eu acho que o de framboesa ele tem cheiro de bala, caramelo, alguma coisa assim. E eu gosto muito de cheiros assim. Esse aqui, ele já tem um cheiro de perfume. Eu não acho ele com cheiro de colônia de banho. Ele tem um cheiro de perfume. Me lembrou uma colônia que faz uns anos já, bastante tempo, que tinha da Avon, que era de mel branco. O nome era Colônia de Mel Branco, que tinha tampinha amarela da Avon, né? Se alguém lembra dessa colônia aí, esse cheiro é muito parecido também, eu achei, né? É difícil encontrar notas dessa linha todo dia aí da lá no fragrante, que é difícil encontrar. Então, eu acredito que nas notas tenha esse mel branco e acredito que tenha um pouquinho de baunilha nesse splash, porque ele é bem docinho. Isso, a ameixa e a flor da cerejeira já é, né? Já deixa os dois juntos, já fica uma coisa bem doção assim, mas tem outras notas aí também que ficam no ar, que eu não encontrei escrito nada dizendo, mas me lembra um pouco de mel e um pouquinho de baunilha. Gente, ele é bem doce, tá? Vou pegar aqui para vocês verem. Ele é como os outros body splashes aí da linha Todo Dia, né? De 200 ml. Bem grandinho, né? Para um body splash, ele tá valendo, sim. Tá valendo até. O preço tá valendo. Quando eu comprei ele não tava no preço que tá. O preço dele mesmo na revista é R$ 55,90. Mas quando eu comprei ele, eu comprei por R$ 29,90. Então, pra mim valeu a pena. De 200 ml vai durar bastante aí, como os outros estão durando, né? Vem aí, quando veio no lançamento com ele, veio junto logo tudo, né? O hidratante, o brilho para as mãos, o BB Cream, né? Esse aqui é o BB Cream. BB Cream corporal. 150 ml. Ainda não usei, gente. Vou testar pra ver se realmente tira as manchas da perna, né? Fica a perna bem limpinha aí. Ou até pra testar no braço, em tudo.
porque dizem que é uma maquiagem aí para o corpo, né? Mas eu queria que vocês entendessem o cheiro, então eu digo para vocês: se você gosta do humor próprio da Natura, você encontrou o splash dele, que é esse daqui, que é bem mais em conta. Mas se você gosta daquele cheiro, você pode apostar nesse daqui, porque você vai ficar com o mesmo cheiro do humor próprio, tá? Lógico que para um splash a gente não vai esperar uma projeção, uma duração de um dia, nossa, 8, 9 horas, durou o dia inteiro. Não, gente, não vai, né? O splash, ele é uma coloninha, né? Ele é mais diluído, então não tem aquela fixação de perfume. Mas eu digo para vocês, essa colônia, ela tem cheiro de perfume, ela não tem cheiro de colônia de banho, ela tem cheiro de perfume mesmo, né? Tanto que me lembrou aí o humor próprio, né? Que tá R$ 100 aí na revista. No caso, esse aqui tá R$ 55,90, mas ele continua aí na promoção da Natura. Agora ele tá custando R$ 39,90 na campanha que foi lançada, que eu acredito que seja 13. Ele tá custando R$ 39,90. Nesses preços de lançamento que vocês podem apostar aí, porque valem a pena. 200 ml é bastante, gente. Eu achei ele muito cheiroso, se adequou ao meu estilo, né? Porque eu gosto muito de coisa doce, então valeu bastante a pena. Embora eu goste de coisas assim com cheiro de sobremesinha. Esse aqui não tem. Eu acho ele bastante adulto, bastante mulherão. Ele é sensual, sim. Então, para um splash aí, outro que eu acho bastante sensual da linha, eu acho o macadâmia bastante sensual também. Ele tem um cheiro assim bem envolvente, né, que te envolve totalmente. Esse aqui também tem, mas eu acho que esse aqui, ele é até um pouquinho mais leve do que o de macadâmia, né? Ele é bastante adocicado. E mais um aí que entrou pra minha coleçãozinha de splash, que é bem pequenininha, mas já faz um estrago. Então, no caso, gente, é isso aí, tá? Eu queria que vocês entendessem que cheiro é esse, né, de ameixa e flor de cerejeira aqui. E ele é cheiroso. Você que gosta de colônias doce depois do banho, ficar toda adocicadinha, você vai encontrar uma boa saída aqui no floral adocicado sensual aí, que é o Todo Dia Ameixa e Flor de Cerejeira. Tá valendo a pena. Peguem, aproveitem a promoção que tá de R$ 39,90, né? Ele tá barato até. Quando ele for pra R$ 55,90, vai ficar meio carinho, né? Então aproveitem. E a dica de hoje é essa. Eu espero que eu tenha ajudado vocês que estão em dúvida aí de comprar esse lançamento, né? Porque às vezes a gente lê, né, e vê também tudo lilazinho no folheto, e dá vontade, nossa, deve ser uma delícia, que bonitinho. Só pelas fotografias é lindo, né? Ele é todo lilazinho. Não sei se no vídeo tá ficando lilás pra vocês, ou tá ficando meio roxão, né? Eu não sei como é que tá. Mas ele é bem clarinho, é um lilás bem claro, bem suave. Ele é uma boa aposta aí para quem gosta do humor próprio, né? Achamos a colônia do humor. Gente, eu vou ficando por aqui com esse vídeo, tá? Se você gostou desse vídeo, você dá um like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações dos vídeos e até o próximo.